Oi gente, hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo. O vídeo de hoje eu vou mostrar minha coladora e minha geladeira que eu ganhei ontem, mas não deu pra filmar ontem, então eu vou filmar hoje. Então se vocês querem ver, não sai daí, vem! Eu vou aqui é um negócio de passar cartão, mas o cartão eu esqueci de pegar, mas deixa quieto, mas é assim. Aqui. Tem isso aqui, ó, as coisas, bem massa, que é um milho, que é maçã, uva, carne, peixe, pão, hambúrguer, alface. E aqui os preços contam como é. Olha. Aqui é pra pesar. Aqui as coisas que eu vou pegar, né? Aqui já é um negócio aqui, né? Tem os números pra colocar. E aqui tem os dinheiros. Que não é muito de verdade, mas aqui é R$ 12, R$ 100. Gente, peraí. 20. Aqui é R$ 20. 5 e 2. Gente, ele não veio com esses dinheiros. Eu que fui fazer, porque esqueci não, eu brincar sem dinheiro. Eu peguei e pensei, vou fazer. Ainda não terminei de fazer, vou fazer mais. Entendeu? Aqui. Tá fechando. Gente, aqui é pra passar as coisas que vocês vão passarem. Que é assim. É só mas eu esqueci de colocar a bateria também. Aqui onde digo que vai ser pim. Aqui eu saí e botar coisa. Agora, gente, já mostrei minha calculadora. Minha calculadora é muito linda. Agora eu vou mostrar minha geladeira. Minha geladeira, gente, tem esse adesivo aqui de Barbie. Muito lindo. Então, tem esse adesivo também de Love Barbie. Aqui tem uma Barbie aqui. E desse lado aqui, ó, esse daqui também tem um negócio que sai voando, mas a bateria tá fraca. Que eu usei tudo ontem. Aqui, ó, tem uma daqui também, ó. Bem bonita ela. Entendeu? E tem mais aqui no lado. Tem essas coisas aqui, ó, regra delas. Entendeu? Tem um bocado de regra aqui, olha. E aqui, gente, tem um de... Eu vou mostrar pra vocês depois, no final. Aqui eu vou mostrar primeiro o de baixo. Parte de baixo. A parte de baixo, gente, tem mais... Ai, gente, caiu. Tem mais coisas que a parte de cima. Eu vou mostrar essa aqui. Tem essa aí, tem essa aqui, essa garrafinha. Aqui, ó. As garrafinhas aqui. Esse ovo que é muito lindo, que eu gostei. Tem 10 ovos, quer dizer. Tem 10 ovos. Aqui, olha. E tem um bolo. Tem umas que sai massinha aqui, que sai no formato desse. Que eu passei falta um bolo. E aqui tem uma torra. Sei lá que é isso, mas não sei. E tem isso aqui, uma pizza também. Ai, essa aí a pizza tá lata, viu? Assim, tem que tirar isso aqui, ó. Sabe que isso aqui vai sair, que isso aqui vai passar gorda. Aqui, uma pizza. Sabe, né? Uma pizza. Bota o negócio. E aqui tem um suquinho que eu tenho. Gente, olha aqui, ó. A garrafinha que eu mostrei pra você naquela hora. E tem uma rosquinha aqui, ó, gente. Uma rosquinha que eu amo. Eu amo rosquinha. Entendeu? Amo rosquinha. Essa rosquinha aqui, gente, me tirei uma de verdade, gente. Que lindo. Gostei. Gente, agora eu vou mostrar mais a parte de... Agora eu vou mostrar a parte de cá. A parte de cá tem isso aqui, olha. Tem isso aqui, que é muito lindo. Tem isso aqui também, que é um morango. Então também tem um leite aqui, que eu não mostrei pra vocês. E outro ovo, entendeu? Outro ovo. Agora eu vou mostrar a parte de cima. A parte de cima. Ah, ainda falta aqui, gente, acabou. Aqui tem umas coisas que não deu pra botar aqui. Aqui é um ovo.
seriam as minhas cenouras, entendeu? Eu boto aqui que não dá. Então, gente, agora eu vou mostrar a parte de cima. A parte de cima tem um leite de novo. Tem esse daqui de novo. Tem esse daqui também de novo. E tem esse daqui. Tem outra dessa, gente. Eu vou esperar. Tem aqui esse aqui, que é igual daquele do outro. E tem um negócio que sai gelo. Que está gelo aqui, gente. Oi! Tem sai gelo, tá vendo? Ok. Então, se gostaram, dá um like, gostei. E tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau.